Mano, a Scania antiga é tipo aquele tiozão das antigas que já ralou o Brasil inteiro. Tomou sol, tomou chuva e ainda dá pau em muito caminhão novo por aí. Aquela bicha faz barulho que arrepia até o asfalto. Você ouve ela vindo de longe e já pensa: ih, lá vem o trovão. Motorzão bruto, fumaça saindo que nem dragão gripado e o ronco? Parece um leão com dor de garganta, mas é por isso que a gente ama. E pode falar. Quem nunca viu uma Scania 112 ou 113 subindo serra roncando forte e não respeitou nem brasileiro é? Essa máquina não quebra, ela descansa por opção. Scania antiga é igual vó brava. Pode ser velha, mas ninguém mexe com ela.